Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Bem-vindos aí a vocês que estão participando do primeiro Congresso Nacional de Agronomia Online, o CONAGRO, que está ocorrendo entre os dias 22 e 24 de maio de 2024, né? Desse ano que nós estamos vivendo agora. Bom, eu me chamo Maria Caroline Aguiar Amaral. Eu fui convidada a trazer uma palestra com um pouquinho do meu conhecimento aqui para vocês, né? E aí eu coloquei por título essa palestra: Agricultura de baixa emissão de carbono, oportunidades e perspectivas. E atualmente eu atuo como doutoranda no programa de pós-graduação em biossistemas pela Universidade Federal do Sul da Bahia. E eu sou mestre e agrônoma pela Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Tenho um pouquinho de experiência aí na minha graduação, trabalhei com sementes, trabalhei na área de química, trabalhei também com graníferas. No meu mestrado eu trabalhei com entomologia, com foco em mosca das frutas, e agora no doutorado eu trabalho com cisto do solo. Então, eu dei uma caminhadinha boa aí, né? Caminhei um pouquinho ali na graduação, no mestrado, e agora eu tô trabalhando na ciência do solo, com foco em carbono do solo e sistemas agroflorestais, né? E cultivos de cacau a pleno solo. Bom, vamos ao que interessa, né? Gente, o propósito dessa palestra é trazer um pouquinho do meu conhecimento sobre a agricultura de baixa emissão de carbono, destacando um pouco as oportunidades, perspectivas e trazer um pouquinho da introdução para vocês de por que estocar carbono, por que esse carbono, então já permear um pouquinho aí. Hoje eu espero que seja de grande, grande proveito para todos vocês que estão acompanhando o evento, né? Espero conseguir passar um pouco desse conhecimento que vocês aprendam sempre com um pouco, né? Bom, é muito importante a gente enfatizar a importância do carbono. Por que o carbono? Por que a agricultura de baixo carbono, né? A gente entende a importância de todos os nutrientes, mas por que o carbono? No solo, o carbono é o carbono orgânico do solo. Ele atua como um componente-chave, um indicador-chave para você determinar padrões de qualidade desse solo, porque ele se relaciona com atributos tanto químicos, físicos quanto biológicos do solo, atuando diretamente na estruturação do solo, agregação do solo, então ele atua diretamente na produtividade, a biodiversidade de fauna, macrofauna, mesofauna, de micro-organismos daquele solo, da biomassa microbiana, que juntos atuam diretamente na saúde desse solo. E também atua diretamente ali quando a gente trabalha com mitigação de mudanças climáticas. O solo, esse carbono no solo, o solo ele atua como um reservatório, um sumidouro do carbono que está na atmosfera. Então, é uma ferramenta que a gente pode utilizar aí frente às mudanças climáticas, além do mercado de crédito de carbono, que também eu vou abordar um pouquinho, que é muito importante quando a gente fala desse nutriente. Bom, essa gravura eu trouxe aqui para poder ilustrar para vocês onde é que está o carbono, tomando um panorama terrestre, né, por assim dizer. A gente tem aí na atmosfera cerca de 760 pentagramas de carbono situados na atmosfera terrestre, enquanto na biomassa vegetal que a gente tem aí em árvores, vegetais que cobrem, né, o globo terrestre, que estão lá na parte terrestre, a gente tem 610 pentagramas de carbono, enquanto no solo pode observar aí, gente, 2.300, deixa eu colocar o laserzinho aqui, pentagramas de solo. Então, se a gente juntar aqui e somar o que tem de carbono na atmosfera e na biomassa, não dá o carbono que tem no solo. Então, a quantidade de carbono no solo ela é muito grande. Então, ela é muito importante a gente continuar mantendo esse carbono nesse solo, né? Essa imagem aqui eu trouxe, ela é um gráfico de um trabalho para ilustrar para vocês uma área que a gente tem aqui. O mais escurinho é o carbono orgânico e o mais claro é o carbono inorgânico. O carbono da atmosfera, ele é inorgânico, né? O carbono da vegetação, ele é orgânico. E no solo nós temos as duas frações, orgânica e inorgânica. Então você pode observar a quantidade de carbono do solo, ela é muito grande. E somando aqui a da atmosfera e a vegetação, a gente não tem essa quantidade, né, de carbono que a gente tem no solo. Bom, nesse sentido, a gente pensando nas mudanças climáticas, a gente tem os gases de efeito estufa, que são substâncias que estão presentes na atmosfera terrestre, né, que garantem o efeito estufa. E esse efeito estufa, ele é um efeito natural, ele acontece naturalmente, ele sempre acontece naturalmente. E ele é muito importante para a manutenção da vida na Terra, né?
No entanto, o que tem ocorrido é um aumento muito grande desse efeito estufa devido à atividade humana, que vem lançando cada vez mais, emitindo cada vez mais gases de efeito estufa, que estão fazendo com que colabore para o aquecimento global e para as mudanças climáticas. E a gente tem alguns gases de importância aí, que são os hidrofluorcarbonetos, os perfluorcarbonetos e o hexafluoreto de enxofre, como exemplo aí, né? Além do metano, do óxido nitroso, do CO2, que é o próprio gás carbônico, ou dióxido de carbono, né? Que é muito importante. Mas está, frente a essa quantidade tão grande de gases, por que que o dióxido de carbono, com o carbono, ele é bom? Dentre os fatores que trazem tanta importância para esse carbono, a gente tem a abundância e a persistência dele, porque em termos de quantidade, a sua quantidade na atmosfera, ela é muito grande, até quando comparada com os outros gases de efeito estufa, né? E a sua persistência lá também, ela é muito forte. Então, e além disso, aqui na Terra, ele é a principal fonte de emissões. Então, os gases que a gente mais emitem com as atividades cotidianas antrópicas é o CO2. Então, por isso que é tão importante esse CO2. E além da sua reversibilidade limitada, o que que é isso? Ele tem uma limitação no que a gente consegue retirar da atmosfera e prender aqui na Terra. Então, a gente tem essa dificuldade e ele atua diretamente ali com a contribuição do efeito estufa. Então, o dióxido de carbono, ele se destaca com importância muito grande aí, frente às mudanças climáticas. Bom, nesse sentido, é importante a gente entender como se dá a entrada desse carbono no solo. A gente entende a fotossíntese, né? Que as plantas, por meio desse processo, elas conseguem incorporar o carbono que está na atmosfera na sua biomassa. E esses resíduos da biomassa aérea e também da rotação radicular, do tornovo radicular, ele também contribui para o carbono nesse solo, pela liberação dos exudados radiculares, até pela senescência dessas raízes que ficam ali no solo, além da lavagem de constituintes solúveis da planta pela água da chuva e transformação dos materiais carbonados também, né, pelos macro e micro-organismos do solo. Todas essas vias contribuem para a entrada de carbono no solo. No entanto, também a gente tem saídas de carbono no solo, perdas desse carbono. Dentre as principais causas, a gente tem o uso de métodos de preparo intensivo do solo com revolvimento, como arado, gradagem e outras práticas também que fazem essa liberação do carbono, essa perda desse carbono. O manejo com a inclusão de queimadas, quando você entra com a queimada, você libera esse CO2 de volta para a atmosfera. Sistemas de cultura como a baixa adição de resíduos vegetais, então que você tem poucas folhas caindo, pouca serrapilheira formada ali, pouca cobertura de solo, então você tem uma pouca deposição de material orgânico nesse solo. Além do manejo inadequado de fertilizantes também, você além de fazer com que haja perda do carbono, você tem emissão de outros gases, por exemplo, como o caso do nitrogênio também, né? Que a gente tem uma emissão de gases ali. Bom, e o que que controla esse carbono no solo? Existe uma variedade de fatores climáticos e biogeoquímicos que são particulares de cada região que vão controlar esse carbono no solo. Além disso, eles são também diretamente e indiretamente influenciados pela mudança no uso e na ocupação da terra. Então, por exemplo, a conversão de ecossistemas nativos para atividades humanas, para atividades antrópicas, elas têm uma influência ali no equilíbrio do carbono. E esse equilíbrio dinâmico, ele é rompido. Geralmente o que acontece é que as entradas são menores do que as saídas. Então você acaba no balanço tendo uma redução na quantidade e uma modificação no tipo do carbono que tem nesse solo, na quantidade de matéria orgânica nesse solo, consequentemente no estoque de carbono nesse solo, em manejos que não tenham um manejo mais conservacionista. E trouxe aqui para vocês um exemplo para vocês conseguirem visualizar. Nessa imagem a gente tem aqui, deixa eu colocar o laser de novo. Nessa imagem a gente tem aqui uma floresta, né, implantada. A gente observa aqui saída, respiração dos animais, respiração da biomassa microbiana, uma saída de CO2, mas a gente também tem uma entrada de CO2 muito grande aqui, né, que está ficando retida aqui na biomassa dessas árvores e também retida no solo. Você veio aqui, teve o corte dessas árvores, né, nesse segundo cenário aqui, com a retirada de vegetação. Você teve o corte das árvores, você perdeu todo esse CO2, teve toda essa emissão desse CO2 aqui, foi tudo emitido para a atmosfera. Ainda entrou com a queima, para poder tirar esse restante desse material, então teve mais perda ainda de gases, não só o CO2, mas também a gente tem aqui metano,
óxido nitroso, né, devido à queima da matéria orgânica, tudo liberado para a atmosfera e uma implantação de um monocultivo aqui. Aqui você tem uma entrada de CO2, sim, só que se você observar, ela se equipara com a saída do CO2. Então você rompeu o equilíbrio dinâmico que tinha aqui e você deixou de ganhar carbono e está só perdendo. E além de estar emitindo o CO2, também está emitindo outros tipos de gases, como aqui o óxido nitroso. Porque aqui você começa a entrar com adubação muito forte também, né? No monocultivo. Então você começa a ter uma liberação de gases de efeito estufa e não está estocando esse material. É aqui uma cultura anual que você vai retirar e você vai perder todo esse material novamente aqui. Vai vir com todo aquele processo de preparo do solo de novo e não vai conseguir manter esse carbono nesse solo. Esse solo vai estar desagregado, então ele vai perder o carbono no intragregado também. Então você provoca todo um desequilíbrio dinâmico aqui, né? No equilíbrio dinâmico que tinha aqui, você desequilibrou e rompeu. Bom, então a gente tem aqui na Terra que a emissão de gases de efeito estufa por meio de combustíveis fósseis beira cerca de 60% a 70%, né, dos gases que são emitidos. A agricultura emite cerca de 20% e desmatamento cerca de 15%. Então, olha a quantidade, né? Tudo em atividade antrópica que está sendo emitido de gás de efeito estufa. E a agricultura, ela é a principal atividade que ela é capaz de sequestrar esse carbono na atmosfera e colocá-la de volta no solo. Quando você tem um sistema bem planejado, com manejo sustentável e conservacionista, você consegue manter o equilíbrio dinâmico e manter esse carbono retido no solo. Então, é muito importante que você tenha práticas de agricultura que conservem esse carbono estocado. Nesse sentido, se enquadra a agricultura de baixo carbono, que nada mais é do que um conjunto de práticas agrícolas dentro de um sistema produtivo que visam reduzir e mitigar as emissões de gases de efeito estufa, tanto o CO2 como os demais gases de efeito estufa, né? Além disso, promovendo uma adaptação às mudanças climáticas e uma mitigação das contribuições da agricultura, que a agricultura ela já contribui para as mudanças climáticas, mas visa mitigar essa contribuição. Então, reduzir de forma que a agricultura ela se torne uma agricultura que não emita mais carbono, mas que se comporte como um sumidouro de carbono, que ela consiga sequestrar esse carbono e reter dentro do seu sistema. Então, ela torna uma produção mais resiliente às mudanças climáticas, né? E ainda gera aumento da produtividade e aumento de segurança alimentar também, quando você tem um aumento dessa produtividade. Ajudando, auxiliando no enfrentamento desses desafios impostos aí pelas mudanças climáticas, né? E promovendo sistemas cada vez mais sustentáveis e que sejam, de certa forma, ambientalmente responsáveis, né? Que consiga produzir hoje, sem, no entanto, prejudicar a produção das próximas gerações, né? Bom, eu elenquei aqui algumas outras características, além da mitigação de mudanças climáticas, que é o primeiro objetivo da agricultura de baixo carbono. Além disso, a gente tem também a conservação do solo, uma vez que um sistema com um manejo mais adequado, você vai ter uma melhor conservação desse solo, um aumento da saúde, da qualidade desse solo, aumento da biodiversidade também, da macrofauna, mesofauna, de pequenos animais, da própria diversidade de plantas ali também, você vai ter uma maior diversidade. Então, isso vai ter um microclima melhor ali, mais adequado para você ter um maior sequestro de carbono também, promovendo a maior resiliência às mudanças climáticas. Além disso, você pode ter uma economia de recursos. Se você conseguir inserir, por exemplo, um componente que faça fixação biológica de nitrogênio, você vai ter uma redução de uso de fertilizantes, o que, em contraponto, você tem uma economia de recursos e você ainda tem uma menor emissão de gás de efeito estufa. Além disso, também aumenta a qualidade da água, aumenta a segurança alimentar, você pode aumentar a sua produtividade. Além disso, também aumenta a sua receita por meio de produtos com maior qualidade, produtos sustentáveis, produtos com selo de baixo carbono. Além dos benefícios socioeconômicos para toda a região ali que você vai ter, né? Para quem trabalha naquela fazenda, para quem é dono daquela fazenda, você vai ter também inúmeros benefícios socioeconômicos. Então, como promover, gente, esse sequestro de carbono nesses ecossistemas? Primeiramente, redução de queima de combustíveis de fósseis, como petróleo, gasolina, diesel, carvão mineral. Então, práticas que reduzam a utilização de maquinários, você já vai ter uma diminuição com isso aí. Minimização, como não dizer,
a exclusão totalmente, né, do desmatamento, de queimadas. A gente já sabe que nós já temos áreas produtivas suficientes, não é necessário mais abrir área para produzir. A gente tem áreas produtivas suficientes, áreas degradadas para serem recuperadas aí, então não tem necessidade nenhuma mais de ter desmatamento, de ter queimadas. Então, manejo adequado do solo, uma maximização das remoções de CO2, né, os chamados sequestro de carbono pelos sistemas, o cultivo de áreas florestais também, que consegue sequestrar ainda mais carbono do que sistemas convencionais de plantio. A adoção de plantas de cobertura, também elas conseguem inserir, né, material no solo. Sistemas integrados de, como o ILPF, que é a integração lavoura, pecuária e floresta. Inserir componente forrageiro também, que por meio da rotação de raízes consegue inserir carbono no solo. Preservação de florestas nativas com implantação de florestas e SAFs, né, além da degradação de áreas degradadas. Eu vou entrar um pouquinho aqui mais, exemplificando melhor esses tópicos para poder mostrar para vocês um pouco mais como cada tipo de manejo, cada tipo de sistema ele consegue trabalhar para poder promover uma agricultura de baixo carbono, inserindo mais carbono nesses sistemas. Em primeiro lugar, o sistema agroflorestal, que nada mais é do que um sistema onde você tem a inserção de componente arbóreo no seu sistema, junto com a sua cultura de interesse agronômico. Quando você tem, basta você ter um componente arbóreo, você já configura um SAF, né? O sistema agroflorestal, eu vou chamar aqui de SAF, você já configura um SAF. Nesse exemplo aqui, deixa eu colocar meu laser. A gente pode observar aqui, o que a gente pode ver parece um pezinho de mamão, um mamoeiro, uma outra frutífera aqui, um cafeeiro, uma araucária. Então você tem aqui uma junção de diferentes espécies aqui de plantas. Então você constitui um SAF ali, e esse SAF ele vai permitir que você consiga explorar a madeira, você consegue explorar a cultura agronômica. Então ele é um sistema que traz uma multifuncionalidade, porque ele traz benefícios agronômicos, benefícios socioeconômicos e benefícios ambientais. Nesse tipo de sistema você vai ter uma geração de receita a mais, que você pode ter tanta frutífera. Essa frutífera pode ser, depois você pode explorar a madeira dessa árvore, e você vai conseguir também explorar a sua cultura agronômica ali, né? Então você tem muitos benefícios socioeconômicos e ambientais. A prestação de serviços ecossistêmicos de um sistema agroflorestal são gigantes. Além do sequestro de carbono, você vai ter também, com a integração dos cultivos de árvores, você vai ter uma diversidade de espécies, né? Com diversidade de espécies de planta, você tem também uma diversidade de espécies de insetos, uma diversidade de espécies de pequenos animais, que vão promover um equilíbrio dinâmico nesse sistema. Você consegue ter um manejo sustentável. Então, o impacto desse sistema no ambiente, no solo, ele vai ser diminuído. Então, você vai ter benefícios mútuos ali, serviços ambientais. Se você conseguir inserir um componente que faça fixação biológica de nitrogênio, você vai ter um serviço ambiental a mais ali, um serviço ecossistêmico de adicionar ainda nitrogênio naquele solo também, com a maior produtividade sustentável. Você tem inúmeros benefícios ao você inserir um SAF. Além disso, o SAF ele também proporciona uma criação de um microclima muito propício e favorável para aquele sistema, principalmente em relação à umidade e à temperatura do solo. Então, isso vai colaborar muito para o bom andamento do ciclo do carbono e do nitrogênio, que vai permitir um trabalho melhor da fauna do solo, da microbiota do solo, que vai trabalhar diretamente no ciclo do carbono e nitrogênio, conseguindo sequestrar e estocar mais esses nutrientes naquele solo, permitindo a mineralização da matéria orgânica. Então, esse tipo de sistema ele é muito favorável para o sequestro de carbono. Outro sistema bastante favorável é o ILPF. Esse sistema, quando você tem a inserção aqui, deixa eu colocar meu laserzinho, a inserção da pecuária, lavoura e floresta, tem um esquema aqui bem legalzinho exemplificando, você tem uma otimização do uso desse solo muito melhor do que se você estivesse apenas sempre comparando com monocultivo, né, gente? Ou então com práticas que não favoreçam o solo, que não sejam conservacionistas. Então você vai ter uma baixa emissão de carbono nesse sistema, uma vez que você possibilita uma redução na emissão dos gases de efeito estufa devido à fixação maior do carbono, tanto na biomassa florestal
quanto na biomassa das gramíneas que vão estar ali, elas também conseguem estocar carbono por meio das raízes. Você vai ter uma estocagem de carbono na biomassa das plantas ali. Então, você vai ter um maior estoque de carbono e, consequentemente, uma menor emissão de gás de CO2 nessa atmosfera. Então, você vai ter um sistema que ele está conseguindo trabalhar também como sumidouro de carbono. Além disso, também o sistema de plantio direto, quando comparado com o convencional, quando você não tem o um revolvimento do solo, você não tem aquela quebra da estrutura do solo, os agregados vão se manter ali estáveis, você consegue manter esse carbono guardadinho dentro daquele agregado ali, você vai ter um favorecimento desse carbono no solo aqui também. Então, o sistema de plantio direto, ele é preferível em relação ao convencional, ele também consegue ter uma manutenção maior desse carbono no solo do que o sistema convencional. Rotação de culturas também, aquele mesmo princípio do SAF, de você ter uma diversidade maior de plantas, diversidade maior de fauna, diversidade maior de microbiota no solo, você vai ter também um equilíbrio maior nos ciclos nutrientes que permite que você tenha mais esses nutrientes no solo. Além disso, vai ter um aumento da cobertura do solo, no sentido da matéria orgânica no solo, diminui a degradação dessa matéria orgânica e promove uma agregação e permite a estruturação do solo melhor. Além disso, traz benefícios como atenuar os processos erosivos, que também há perda de carbono nos processos erosivos, também aumenta a atividade e a diversidade biológica, promovendo, consequentemente, o aumento do estoque de carbono também por meio da rotação de cultura. Outra prática muito importante, recuperação de áreas degradadas. Gente, eu coloquei essa imagem aqui para ilustrar que cerca de 33% das áreas do planeta, de terra, de solo, estão degradadas. Isso é muito, muito. Então, é muito urgente a recuperação de áreas degradadas. Eu coloquei aqui que é certamente uma das práticas mais importantes, porque ela é muito urgente. Então, é uma abordagem muito importante para promover o sequestro de carbono. É a utilização dessas áreas que são subutilizadas ou que já foram até mesmo abandonadas, não são mais utilizadas. Geralmente por mineração, por atividades agropecuárias que foram utilizadas e para pastos e abandonadas posteriormente, não são mais utilizadas. E também para obras de engenharia. Então, ela é caracterizada por uma remoção da camada superficial do solo, da biomassa vegetal ali, daquele primeiro horizonte com a matéria orgânica, que causa um agravamento terrível do efeito estufa, porque esse solo ele vai perdendo a sua capacidade de reter o carbono, de sequestrar o carbono. Então é necessário fazer essa recuperação dos atributos físicos, químicos e biológicos das terras degradadas para poder promover assim um aumento de carbono também nessas áreas. Então, e existe inclusive uma ligação entre a desertificação de terras e a emissão de gases de efeito estufa. Essa imagem aqui traz para vocês aqui, por exemplo, uma área já em processo de desertificação mesmo. Não tem mais o horizonte A aqui. E isso aqui é impossível de conseguir sequestrar algum tipo de carbono, guardar grupo de carbono nesse tipo de solo. Esse solo já está desagregado, ele não tem mais o horizonte A. Então, essa melhoria nesse solo pode ser observada pelo retorno do carbono para esse solo, pelo retorno da matéria orgânica. Entenda o carbono como similar à matéria orgânica, quando eu dizer. Então, o retorno da matéria orgânica para esse solo, ela vai trazer melhorias e vai trazer recuperação para esse solo. Então, a recuperação de áreas degradadas, ela deve ser, sim, uma prioridade global, com base em compromissos que já são firmados por vários países. Tamanha a preocupação com esse tipo de problema. Então, a grande extensão global de áreas sobre esse processo faz com que essas áreas degradadas, se ela tem um grande potencial para sequestro de carbono, como mencionei na slide anterior, 33% das áreas de solo elas estão degradadas. Então, olha a quantidade de área que a gente tem aí para recuperar, né? Como eu falei anteriormente, não precisa abrir novas áreas de produtividade. A gente tem as áreas aí, precisa trabalhar em recursos e em estudos que visem recuperar essas áreas. E existem muitos estudos na China, estão sendo feitos muitos estudos de recuperação de áreas degradadas com espécies nativas de lá. E vem conseguindo recuperar essas áreas, vem conseguindo recuperar o carbono nessas áreas. É um processo que ele é demorado, que ele é lento, mas que ele traz um resultado. Então é algo que tem que ser feito, sim. E outra recomendação
É implantação de reflorestamento, de sistemas de SAF, que você consegue inserir, você consegue ter receita nesse sistema e consegue recuperar o solo da mesma maneira. Bom, vale destacar também as pastagens bem manejadas. A gente sabe que cerca de 2/3 das terras da agricultura no mundo são de pastagens. No caso do Brasil, 3/4 são de pastagens. Então, uma pastagem bem manejada, ela é crucial para você conseguir ter a conservação desse solo e conseguir também ter uma fixação do carbono, né? Então, a fixação ou perda de carbono no solo, na área de pastagem, vai depender muito do manejo que você usa. Então, uma área de pastejo bem manejada, ela consegue, inclusive, estocar carbono numa quantidade semelhante à de áreas de floresta, em termos de quantidade de carbono, né? Então, o manejo de uma área de pastagem é muito importante também. Ela geralmente no início começa, ela decresce esse carbono para depois começar a crescer e se estabiliza, consegue estabilizar, inclusive, a ficar semelhante, né, a áreas de referência. Bom, outra coisa importante também é a utilização de plantas de cobertura, também é muito importante, né? Você tem com a inserção do consórcio com plantas de cobertura, uma diversificação das culturas de cobertura na entressafa. Isso permite que abasteça continuamente o solo com aporte de material ali, de folhas, de serrapilheira, com alto volume de biomassa que está sempre ali incorporando mais nutrientes no solo, além da ciclagem de nutrientes também, que tem uma alta capacidade de inserir carbono, nitrogênio e outros nutrientes também no solo, né? Quando você tem a senescência das raízes, as raízes senescem e esse material, esses nutrientes, eles são inseridos no solo. São utilizadas geralmente gramíneas, leguminosas, né? Aqui no Brasil, principalmente. Lá fora são mais separadas, como culturas de inverno, de verão. Aqui a gente usa também muita gramínea e leguminosa, com equilíbrio na quantidade e na qualidade do material vegetal que é utilizado. Pode ser utilizado alternado, pode ser ao mesmo tempo, né? As duas. E as gramíneas, elas fornecem uma maior biomassa com alta proporção carbono nitrogênio, enquanto as leguminosas, elas fornecem também a fixação biológica de nitrogênio e consegue também, consequentemente, também diminuir a utilização de insumos. Tudo isso é muito importante, principalmente também como substrato para a microbiota do solo também, que melhora a diversidade de micro-organismos na rizosfera e consegue incorporar ainda mais carbono nesse solo. Aqui um exemplo para vocês verem aqui. Deixa eu pegar meu laser. Aqui uma situação onde você tem plantas de cobertura, é a situação onde você está sem plantas de cobertura, que você consegue aumentar a umidade do solo, aumentar o sequestro de CO2 nesse solo. Enquanto o solo é descoberto, você perde a umidade, esse solo está exposto e ainda está perdendo ali, ainda está emitindo gás de efeito estufa. Então, a remoção ou a falta de manutenção da cobertura vegetal expõe esse solo e reduz drasticamente a quantidade de matéria orgânica que tem nele. Reduz drasticamente o acúmulo de carbono e também interfere diretamente no ciclo de formação dos agregados que vão guardar esse carbono. Então, já um solo coberto, ele permite um melhor equilíbrio no estoque de carbono, com constante aporte de material, constante proteção desse solo para poder permitir a temperatura equilibrada, a umidade equilibrada e formação de agregados. Então, é muito importante que esse solo não esteja descoberto e sempre sim coberto com cobertura de plantas de cobertura. Aqui para vocês que eu trouxe um exemplo, foi de um trabalho feito por Corazza e colaboradores 99, que trouxe a estimativa da taxa de adição de carbono em diferentes manejos. Esse primeiro aqui é o reflorestamento, que é o eucalipto, que é o estoque atual, né? E que é o tempo que tem de plantação. Uma pastagem cultivada. Um manejo é utilizado grade pesada, o arado de discos e plantio direto. Observem aqui, gente, tanto a área de reflorestamento, como a área de pastagem, como a área de plantio direto, você teve um aporte de carbono, sendo que aqui a área de reflorestamento e plantio direto foram semelhantes, só aporte de carbono. Enquanto na área onde você teve plantio um sistema convencional, com utilização de grade, com utilização do arado, você teve perda de carbono. Olha como é que esse tipo de manejo ele influencia diretamente no carbono no solo. Então, tá claro aí. Nesse sentido, gente, eu não podia deixar de mostrar para vocês o que é o selo de baixo carbono. Então, tá, você tem toda uma cadeia produtiva ali, você teve uma diminuição na sua pegada de carbono comparado com outro tipo de sistema de produtividade.
O que que você ganha com isso e o que que você oferece com isso? Você tem aqui, eu trouxe até um exemplo para vocês, o selo de baixo carbono, a gente tem aqui o da soja, de carne, para vocês verem alguns exemplos. E quando você tem um produto que ele é você consegue comprovar que ele tem uma pegada de carbono, ou seja, em todas as suas etapas da sua produção, você teve menos emissão de carbono do que um outro produto similar, você consegue utilizar esse selo de baixo carbono que agrega muito valor ao teu produto. Então, um produto com selo de baixo carbono é aquele produto que foi certificado ou rotulado como tendo uma pegada de carbono relativamente baixa e menor quando comparado com os produtos similares no mercado. E essa certificação ela é concedida com base na avaliação do ciclo de vida de toda a produção desse produto, que leva em consideração cada etapa, desde produção, transporte, uso, descarte, tudo ele considera para poder certificar esse produto como um produto de baixo carbono ou não, né? Para poder atestar esse produto com esse selo de baixo carbono. Então, esse selo ele é muito importante porque ele informa aos consumidores que esse produto ele foi fabricado com reduzidas emissões de carbono, né? Quando comparado com os produtos. Então, essa emissão, quem é que emite esse selo de baixo carbono? Organizações governamentais. Organizações de certificação, ONGs, empresas individuais que têm esse aparato para poder fazer esse estudo e conseguir certificar esse produto. E a obtenção desse selo, esse produto ele passa por alguns critérios específicos de redução de emissão de gases em comparação com outros semelhantes do mercado, como por exemplo, o tipo de produto. A organização que está envolvida na certificação desse produto, a eficiência energética na produção, o uso de material e a pegada de carbono desse material que foi utilizado, o tipo de carbono, se também for carbono sustentável. Então, ele avalia tudo. Se é uma cultura, essa semente ela veio de onde? Quanto de carbono foi emitido para poder transportar essa semente? Ela veio de mais longe ou ela veio de mais perto? Quanto de carbono eu emiti para trazer essa semente para cá? Se eu conseguir utilizar menos insumo, quanto de carbono eu consegui economizar ao não utilizar insumo aqui, ó, não precisei usar tal adubo. Então, não vou considerar também a cadeia produtiva desse adubo, desse fertilizante, na hora de contabilizar aqui. Então, cada etapa é muito importante para poder conferir esse selo de baixo carbono para o seu. Então, gente, é muito importante para mim trazer essa provocação para vocês. Qual o papel do consumidor? Quem é o consumidor? O consumidor sou eu, o consumidor é você. A gente tem um papel fundamental nessa transformação, porque se a gente puder dar preferência por esse produto que tem o um selo de baixo carbono, vamos dar preferência por comprar esse produto. A gente incentiva a empresa, a gente incentiva quem está produzindo a produzir de maneira mais sustentável, de maneira mais amiga à natureza, incentivar assim uma agricultura de baixo carbono. Então, se a gente puder dar preferência, vamos dar preferência. Ah, eu nunca vi no mercado, eu não tenho como comprar um produto assim. Então, vamos usar o conhecimento que a gente tem, o conhecimento que a gente já carrega, o conhecimento que vocês conseguiram, um pouquinho de conhecimento que vocês conseguiram adquirir aqui hoje. Compartilha com a família, compartilha com os amigos mais próximos, no sentido de conscientizar quem já está vivendo as mudanças climáticas. Quando eu era criança, a gente muito falava-se muito de aquecimento global, mas a gente está vivendo isso. Ora uma seca muito prolongada, ora chuvas muito, muito longas, muito fortes que estão desolando. Então, assim, a gente já está vivendo esses fenômenos climáticos que em frequências maiores do que a gente vivia antigamente, então já está acontecendo. Então, a causa das mudanças climáticas é urgente. A gente precisa pressionar por mais mudanças públicas, inserção maior de políticas públicas. A gente precisa pressionar por maiores para que as empresas produzam mais de maneira mais sustentável. A gente precisa ter essa pressão. A gente precisa fazer a nossa parte, gente. Isso é muito sério e é muito urgente. E eu não podia deixar de destacar um pouquinho aqui sobre o mercado de crédito de carbono, que a gente fala da agricultura de baixo carbono, tá, mas e o carbono é palpável? O que a gente faz com esse carbono que a gente consegue estocar aí? Então, o mercado de crédito de carbono ele veio como uma estratégia econômica que foi desenvolvida para poder reduzir as emissões de gás de efeito estufa. Inclusive, depois dos protocolos, né, de Kyoto, que foram determinados para alguns países. É muito importante esse comércio de crédito de carbono. Alguns países eles não conseguem ainda, não conseguiram ainda reduzir, de acordo com suas metas, a emissão de carbono. Então, eles precisam comprar esse crédito de carbono.
Compra de quem? Compra de quem tem crédito de carbono sobrando para vender. Então, vira um negócio também. E a gente tem dois tipos de crédito de mercado de crédito de carbono: o regulado, o regulamentado, ou de conformidade, e o mercado voluntário. Como é que esse mercado é regulado? São mercados que são criados e regulados por obrigações legais e protocolos internacionais, como, por exemplo, o Protocolo de Quioto e o Acordo de Paris, onde os participantes, que geralmente são países grandes emissores de gás de efeito estufa, por meio de indústrias, por exemplo, têm metas de emissões para poder cumprir. E eles precisam negociar créditos de carbono, como eu falei, precisam comprar créditos de carbono para poder se manter dentro do limite legal que foi colocado dentro desse acordo, né? E o mercado voluntário, que ao contrário do mercado regulamentado, ele não é operado sob mandatos legais de redução de emissões, que inclusive é um mercado que funciona aqui no Brasil ainda. O Brasil ainda não tem um mercado regulamentado, que está sendo, né? Esse ano começou a ser redigido um mercado regulamentado de crédito de carbono para o Brasil, mas aqui funciona ainda somente o voluntário. Então, empresas, governos ou indivíduos, eles podem comprar crédito de carbono voluntariamente para poder compensar as suas emissões por razões que podem incluir responsabilidade corporativa, metas de sustentabilidade, metas de empresa, né? Empresa ligada também ao marketing, empresa amiga da natureza. Todo esse marketing, então, eles também comercializam, também compram e vendem créditos de carbono, né? Então, gente, fica aqui mais uma vez o meu agradecimento pelo convite para estar aqui palestrando e contribuindo com o evento, né, com o Conagro. Meu agradecimento também para quem assistiu, para quem está acompanhando, eu agradeço. Eu espero que eu tenha conseguido passar um pouquinho do meu conhecimento aqui, que vocês tenham conseguido aprender um pouco. Quem tiver interesse em tirar mais dúvidas, quiser entrar em contato, está aqui o meu e-mail, pode entrar em contato, eu vou ter o prazer de responder, o prazer de poder esclarecer qualquer dúvida que possa ter ficado mais. Quem quiser entender um pouquinho mais sobre a minha linha de trabalho também, no doutorado também, é só entrar em contato. Eu agradeço muito pela oportunidade e para vocês que conseguiram acompanhar até aqui. Muito obrigada.